Essa é a Laura. Ela tinha várias metas para este ano, mas nem todas são tão fáceis. Exceto aprender inglês com a Open English. É muito fácil, é só abrir o computador e assistir aulas ao vivo com professores americanos. Agora a Laura pode viajar o mundo. Comece hoje na openenglish.com.